Ô, Dudu, eu confesso que eu estou um tanto quanto preocupado e com medo. Preocupado e com medo porque, bom, a projeção, o otimismo e tal, ele sempre está presente. Uma projeção positiva, o otimismo sempre está presente, estão presentes. Mas eu olho para a seleção brasileira, eu olho para as laterais, eu olho para os volantes, porque o André é um volante de extrema qualidade do nosso futebol, com pouca experiência internacional, ou quase nenhuma. O Bruno Guimarães, meu primo, é um bom jogador, mas nenhum deles está ao mesmo nível de Casemiro nos melhores momentos da carreira dele. O Casemiro já não se encontra mais num grande momento da carreira. Então é problema, porque você tem um meio-campo frouxo para marcar, você tem laterais que são medianas, é um problema. Outro dia eu vi um time que tinha Kaká, Ronaldinho, Adriano, Ronaldo. Rival, você viu o Rivaldo, Cafu. né? Você viu o Cafu e Roberto Carlos, o Lúcio, que era um zagueiraço. É. Aí hoje. Mas enquanto a sua convidada, que vai abrilhantar essa mesa daqui a pouco, vier com esse verde espetacular dela, haverá esperança. Grande Thaís Santos, nossa convidada de hoje, que vai falar muito do Brasil. Mas me disse ali fora, falou: Everton, eu sou pachecona. Hoje o Brasil vai ganhar da Argentina. Eu falei: tomara que aconteça. É. E é disso que a gente vai falar daqui a pouco, Dundum. Abraço. Um abraço, grande Dudu, grande Eduardo Costa. Estamos aqui batendo esse papo todos os dias, de segunda a sexta na tela da Band no YouTube. A partir de agora, a seleção brasileira em campo, não agora, logo mais. E a gente fala de tudo isso porque tem Brasil e Argentina, veja. Próxima parada, Maracanã. O duelo de logo mais contra a seleção da Argentina tem cara de revanche. A última vez que as equipes se encontraram por aqui foi na final da Copa América de 2021, com vitória hermana por 1 a 0. Maracanã é sempre muito especial, né? Jogar em um estádio onde tem muita história, né? Principalmente para a seleção brasileira. Tenho, como você mesmo disse, tem alguns bons momentos ali, outros não tão bons, né? Mas creio que é sempre um lugar muito especial. De lá para cá, muita coisa mudou. A equipe liderada por Messi conquistou o mundo, enquanto o Brasil tenta se reencontrar. Fernando Diniz foi o escolhido para liderar os primeiros passos, mas o caminho ainda não foi encontrado. Sem vencer há 3 jogos e com 2 derrotas consecutivas, a seleção brasileira pode até mesmo terminar o ano fora da zona de classificação direta para a próxima Copa do Mundo, caso perca para a Argentina. Algo que não acontece desde 2016. São momentos diferentes, né? A Argentina, ele vem de um título mundial, né? Então eles estão muito mais confortáveis, né, nesse momento, né? A gente vem numa mudança de ciclo, numa mudança de ideias, numa mudança de, né, de futebol, de convocação, de novos jogadores chegando. Em meio às preocupações, Diniz ganhou mais um problema com o corte de Vinícius Júnior, lesionado na coxa esquerda. Nas últimas atividades, na Granja Comari, Gabriel Jesus ganhou a vaga no time titular. Mas não vai ser a única mudança. Na lateral esquerda, Carlos Augusto entra no lugar de Renan Lodi. O provável time vai ter Alisson no gol, Emerson Royal na lateral direita, Gabriel Magalhães e Marquinhos na dupla de zaga, com Carlos Augusto fechando o setor defensivo. Mais à frente, Bruno Guimarães, André e Rodrigo fazendo a função de camisa 10. No ataque, Rafinha, Martinelli e Gabriel Jesus. Todos que vêm aqui têm que estar pronto e têm que estar preparado para fazer um grande jogo. Essa será a despedida do Brasil na temporada. O último jogo de Fernando Diniz nas eliminatórias. Depois, a seleção só volta a disputar a vaga para a próxima Copa do Mundo, em setembro do ano que vem, quando a CBF espera ter Carlo Ancelotti no comando da equipe. Eu tô feliz, muito feliz, honrado e me sinto sempre estando aqui desafiado, principalmente quando tem um jogo desse tamanho, nesse estádio. Então, é um grande desafio e eu adoro estar aqui nessa posição e ter a possibilidade de jogar um jogo desse tamanho. Mas você precisa se preparar, entender, né, que as críticas são maiores porque você dirige uma seleção pentacampeã. Você precisa parar de desprezar a pergunta bem fundamentada de jornalista nas coletivas e você dizer: sua pergunta faria sentido se isso assim assado. Sua pergunta teria sentido se isso assim assado. Peraí, ué. E outra coisa, o que nós estamos assistindo, Diniz, casa com os números, com a performance do time. Casa totalmente.
Aí você desqualificou a pergunta sobre o quarteto de ataque. Se você não tem seu melhor volante, mesmo quando teve, ele não jogou nada contra o Uruguai, que foi o Casemiro. Aí você coloca lá, por exemplo, André e Bruno Guimarães, meu primo. Você não tem nenhum deles com a qualidade e com a capacidade de marcação do Casemiro. Suas laterais sofrem, porque você tem dois laterais que, convenhamos, estão muito longe do que tínhamos em outros momentos. Então é sofrimento demais. E você foi picado pelo bichinho da arrogância. Tá arrogante. Tá arrogante, não aceita crítica, não aceita uma pergunta bem fundamentada, bem formulada. E a sua seleção não tá jogando nada. Tomara que hoje você dê uma resposta. Por quê? Você se despedir, se é que vai, se despedir da seleção com mais uma derrota em casa, aí vai ser realmente, já é o nosso pior início nesse novo formato de eliminatórias, né? Então pode ser ainda pior se não conseguir vencer o jogo. Nós vamos falar disso daqui a pouco, mas antes eu preciso falar de KTO.com, porque, veja bem, anota comigo aí. O jogo mais importante do ano não é Brasil e Argentina hoje no Maracanã. O jogo mais importante do ano vai acontecer no dia 8 de dezembro. E você pode participar, inclusive, de um jogo ao lado de grandes nomes da internet, do rádio e da TV. A promoção Convocados KTO. Aliás, nosso time da KTO, se jogar contra esse time do Diniz aí, nós arrebentamos. Tanto o meu quanto o do Lélio. Edição Minas Gerais. Você vai acessar o site kto.com, vai fazer seu cadastro e o primeiro depósito, você vai utilizar o cupom JOGOKTO. Depois, é só você torcer para ser um dos 10 convocados para jogar no dia 8 de dezembro lá no Mineirão. O jogo terá transmissão pela internet, aí reportagens, narração, reportagens, comentários, tudo isso. E você jogando ao lado de vários craques do rádio esportivo, da TV, da internet e marcando um golaço no gigante da Pampulha, que tal? Então acesse aí kto.com. Para saber mais, eu lembro que é exclusivo para maiores de 18 anos. Brinque com responsabilidade na KTO e entenda que o cupom é JOGOKTO. Foi lá, fez o cadastro, primeiro depósito você ganha 20% de boas-vindas. Coloca o primeiro depósito lá no valor que você bem entender, fez o cadastro. Aí depois é só torcer para ser um dos escolhidos para estarem com a gente lá. Entre os escolhidos, você vai estar com a gente lá no Mineirão no dia 8 de dezembro, no grande Convocados KTO, o jogo mais importante do ano. Viva KTO, KTO ótima! Eu não poderia deixar de abrir esta edição. Hoje estou recebendo aqui Thaís Santos, estou com Elton Novaes, Thiago Valu, Thiago Fernandes, mas não poderia deixar de abrir esta edição com Elton. Com todo respeito a Thaís, porque eu preciso abrir com Elton Novaes, que estávamos ali de fora agora. Eu disse, Elton, eu tô com medo, eu sou Pacheco, eu tô com medo. O Elton falou, não, eu não acho que é jogo para ter medo, porque esse tipo de jogo aí é onde a seleção brasileira pode responder. Aí o Elton falou isso, eu fiquei assim, animado por... 5 segundos. Cinco segundos, que daqui a pouco eu lembrei que meu meio campo tem André e Bruno Guimarães, minhas laterais, tem Royal e Carlos Augusto. Aí eu falei... Alguém lembra do Carlos Augusto no Corinthians? Porque o Elton tem uma memória de elefante. Você lembra do Carlos Augusto no Corinthians? O Elton falou, não lembro. Saiu cedo para o Monza, depois emprestado para a Internacional e lá deslanchou, então, né? Então, lá na Internacional ele tem jogado e tem jogado algumas partidas bem boas. Eu acompanhei pouca coisa dele no futebol italiano, mas é um jogador que está sendo utilizado agora para tentar fortalecer um lado que o Messi pode cair bastante, né? Então, é uma situação... há muito tempo eu não via o torcedor brasileiro ter tamanha preocupação com a Argentina como tem para esse jogo de hoje. Aí foi o que eu falei com o Everton, foi o seguinte, esse tipo de jogo é o que às vezes pode acontecer algo diferente. Porque, convenhamos, né, gente, a seleção do 1 ao 11 também são grandes jogadores. É claro que a gente pegar o conjunto da obra, a Argentina é a favorita para a partida de hoje. E está gerando um burburinho muito grande quando se fala na importância da partida de hoje pro futebol. Pode ser a última oportunidade do Messi jogando no Maracanã. Então isso também está gerando uma grande expectativa. Mas tirando todos esses momentos glamurosos que pode existir dentro disso, a seleção brasileira ela tem que se impor. Impor como seleção brasileira.
É a história do clássico, a história grandiosa que é um Brasil e Argentina. E aí as forças se equiparam. É claro que vai ser um jogo dificílimo. Eu concordo com o Everton quando ele fala a questão dos volantes, que teve uma queda muito grande nessa questão dos volantes, que quando o Diniz ontem mesmo na coletiva, ele falou que não existe novidade na forma que a seleção está jogando com quatro jogadores ofensivos. O quarto, que seria no caso o Rodrigo na partida de hoje, ele é puxado um pouco para trás desses três atacantes para formatar o meio campo com três. Assim como o Tite utilizava na própria Copa do Mundo. Então não existe novidade nisso. A gente não tem que se firmar em cima de que o Diniz está fazendo muitas mudanças. Eu acho que mais as mudanças estão sendo do setor defensivo. Principalmente com a saída de bola, que eu também concordo com tudo que muita gente tem falado, que demanda tempo. O time para o Diniz funcionar nessa questão de saída de bola demanda tempo. E seleção brasileira, a gente sabe, 2, 3 treinos, no máximo 4, porque é muito curto o tempo junto. E o grande problema, Thaís, é que além da falta de tempo, existe a divisão de atenção. Dona Flor e seus dois maridos, um filme que fez muito sucesso do cinema nacional. E hoje eu posso dizer que é seu Diniz e seus dois amores. Amores. Porque não dá, cara, não dá para dividir. Embora eu entenda que a seleção requer muito menos tempo disponível ali, como o clube precisa dele no dia a dia, a seleção talvez não precise. Entretanto, se ele dedica o tempo todo para a seleção, eu entendo que essa dedicação só pode trazer benefício para a seleção. E não tem trazido. Afinal de contas, entre a conquista da Libertadores e a seleção brasileira nos confrontos de Uruguai, Colômbia e agora Argentina, ele teve entre o Fluminense e a seleção, ele teve uma conquista de Libertadores e agora tem um Mundial para jogar também, Thaís. Boa tarde. Boa tarde para você, HG. Boa tarde para todo mundo, né, gente? Se a gente for analisar de forma fria, dá a impressão que isso tudo é uma grande várzea, né? A forma como a gente teve esse problema de escolher o novo técnico da seleção brasileira, um problema para escolher um técnico para a seleção brasileira. E de repente vem o Diniz, que foi meio que interino. O Diniz fica por enquanto, mas daqui a pouco vem o outro. Aí a gente tem que ver se o outro vai querer daqui a não sei quanto tempo. Aí o Diniz, que já tem clube, ele não vai sair do clube dele para pegar essa responsabilidade, né? Ele vem aqui para fazer um trabalho quando ele puder, porque ele vai ter que conciliar as duas coisas. Eu acho o Diniz um bom técnico, tá, gente? Eu só acho que é uma questão da gente pensar o nível da seleção quando a gente fala que o Diniz assumiu a seleção brasileira sem ter conquistado nenhum título de expressão na carreira dele. Eu já achava ele um técnico muito promissor e achava que isso seria questão de tempo, sim. Mas ele ter chegado à seleção brasileira antes de ter conquistado esses feitos, antes de ter justificado ali os resultados do trabalho dele, que eu acho interessantíssimo. Eu não estou criticando a forma como o Diniz faz futebol. Eu gosto muito de ver os times treinados pelo Diniz. Só que mais importante do que é apresentado ali dentro de campo é o resultado. E seleção brasileira, mais do que nunca, está precisando de resultado. A gente tem vários problemas, várias questões, Everton. Primeiro, hoje a gente vai ter um clássico de Argentina e Brasil, onde a gente tem a Argentina campeã do mundo e uma equipe extremamente estruturada. Vem de uma derrota para o Uruguai, mas não é nenhum absurdo você perder para o Uruguai, um fato isolado. Já o Brasil está passando por um processo de reformulação. Eu concordo com o Elton quando ele diz que as mudanças não são tão grandes, tão estruturais assim. Mas existe uma mudança, de qualquer forma, né? Grande, de comando, de mentalidade. Do Tite para o Fernando Diniz existe uma distância quilométrica. E o Brasil está tendo dificuldade de absorver e se adaptar a tudo isso. A gente vê claramente dentro de campo. E além disso, eu acho que tem um problema maior. A nossa seleção brasileira hoje é uma coisa que me dói o coração, porque eu sou Brasil sempre, tá? Mas nós não temos nenhum craque. O único craque que nós temos, gostem dele ou não, chama-se Neymar. Pode ser um mala, pode ser o que vocês acharem que ele é. Peraí, você não acha o Vinícius craque? Não. Vinícius Júnior, é pra mim, ainda isso, não é craque. Isso, Thaís! Aqui, tem ainda mais falando o Rodrigo seleção brasileira. O Rodrigo pra mim é craque. Thaís! O Rodrigo é craque. Thaís! Ainda não. Thaís! Não. Ô, Thaís, pelo amor de Deus, Thaís. O craque, gente, o craque, ele precisa se justificar. Não só em clube, em curto período, que pra mim faz pouco tempo ainda, que o Vini tá fazendo um grande trabalho no Real Madrid. Mas ele precisa se justificar. Pra eu chamar de craque na seleção.
O Vini ainda não se justificou como craque na seleção. Em termos de seleção brasileira, Vini Júnior não amarra a chuteira do Neymar. É minha opinião. Pela história. Vai história. Chegar, história, vai é. Chegar, pode chegar, nossa, tem potencial para ser isso daqui a pouco? Sim. Sim, mas ainda não é. Aí, assim, eu discordo plenamente, porque assim, o Vini já é referência no Real Madrid, que é só o maior clube do futebol mundial. Então, assim, o Real Madrid é uma referência do caramba e o Vini é o cara. É o cara que a meninada lá vai atrás pra comprar camisa, que a meninada para pra pegar e tirar foto, que a meninada se emociona ao tirar foto. Além de bola, é fenômeno midiático. Que decide Champions. É um cara que, cara, Champions é... Elton, mas eu tô falando de seleção. Então, mas cara, pra ser craque, ele ainda, na minha opinião, é a minha visão, então, gente. Ele tem que ter esses números ainda também pela seleção. E o recorte de Real Madrid, pra mim, é curto ainda. Porque na seleção, ele sempre estava jogando ao lado do Neymar, que o Neymar é o protagonista, ele assume pra ele essa função de protagonista e que ele deve fazer isso sempre. Por quê? Se você pegar o número de jogos que o Vinícius... Que na seleção? O Neymar foi protagonista há muito tempo. Não, eu tô dizendo o Vini ainda que não. O Vinícius, é o que eu tô então, dizendo. É o que eu tô dizendo agora. É essa discussão. O Vinícius acabou de machucar. Vai ficar fora até fevereiro. Então, assim, a gente ainda... Na seleção brasileira, ele também teve oportunidades. Na Copa do Mundo, no jogo contra a Suíça... Só um ponto que eu vou concordar com o Elton nessa aí. Eu acho que o Vini tem condição, sim. E ele, pra mim, ele é craque. Ele é craque. Pra mim, ele é craque. E ele tem condição, sim, de assumir o protagonismo. Em relação ao protagonismo, eu concordo com a Thaís, que o Neymar hoje, ele abraça muito esse protagonismo. E como Só que a questão é que eu acho que o Vini é craque. Eu concordo com a Thaís. Nós temos dois grandes craques hoje, o Neymar e o Vinícius. Eu concordo com a Thaís. Então, assim, eu concordo com a Thaís de que o Neymar ainda é nossa grande referência. Veja bem, nós estamos tão mal de referência que o Neymar é nossa grande, está muito abaixo do Messi, por exemplo. Muito abaixo, mas é a nossa grande referência. Mas é que o Neymar, ele tá num patamar acima do Vini Júnior, mas o Vini já, pra mim, já é craque. Eu quero te tranquilizar de uma coisa. Eu escutei todo mundo aqui tranquilão e tal. Eu até discordo uma coisinha com o Eltinho sobre a não mudança de perfil ou de estilo. Acho que a mudança de jogador. Não, eu falei pra frase, peraí, eu falei pra frase do eu não, não, eu, não, sim, não foi sim, minha. Sim, sim. Eu roubei. É que eu acho que roubei tem uma mudança muito grande. Do Diniz. É que assim, tem uma mudança de jogador. Não, não, sim, eu entendi a fala do Diniz. Tem que deixar isso claro. Não, eu porque eu acho que a mudança dos atletas. Peraí, Thiago, só desculpa. Eu acho que tem que deixar claro pra todo mundo que não foi meu pensamento. Eu abri uma aspas pro Diniz. Perfeito. O Diniz explicou. O Diniz explicou a formatação de 4, não são 4 e 2 no meio. São 3 e o Rodrigo é o homem que vem por trás dos 3 atacantes. Assim como o Tite fez. É a frase do Diniz. Mas assim, é que tem um ponto nessa questão do Diniz, inclusive. Sim. As mudanças de peça são muito grandes. O Brasil jogava com Casemiro e Lucas Paquetá na Copa. Eram os dois homens atrás desse meio campo. Os dois estão fora hoje. Eles podem até voltar em algum momento, mas os dois estão fora pro jogo de hoje e estavam fora pro jogo contra a Colômbia. E aí entram Bruno Guimarães e André. O Brasil jogava com Neymar, Rafinha... Me ajuda, por favor. Vini Júnior e Richarlison. E Richarlison. Desses quatro, o Richarlison não tá e não vai para ser o time titular. O Neymar não tá e o Vini não tá. Isso. Então, só o Rafinha. Nós estamos falando de 5 mudanças em 6 peças. Então, assim, eu entendo o que o Diniz está dizendo, mas ele está esquecendo uma coisa simples, que são essas mudanças. Qualidade, né, Thiago? Exatamente. Nem acho que só qualidade, eu acho que mudou. Cara, quando você muda o jogador, você fala assim, pô, esses caras têm que se adaptar a essa forma de jogar. Esses 6 estavam adaptados. Além disso, o Brasil perde, para mim, seus 2 principais nomes, que são o Vini Júnior e o Neymar. Deixa eu ouvir o valor sobre essas discussões. Eu quero te tranquilizar numa situação rapidíssima mesmo, que é o que, quando eu tomei a palavra, eu queria te tranquilizar nessa situação. Você está preocupado? Muito. Em 2007... Na final da Copa América, a gente mostrou porque nós brasileiros, somos papais da Argentina. A gente tinha um meio campo com Mineiro, Josué, Elano e Júlio Batista. A Argentina tinha um meio campo com Cambiasso, Mascherano, Riquelme e Verón. O ataque da Argentina ainda tinha Messi e Tevez. O ataque do Brasil era Robinho e Wagner Love. Sabe quanto? 3-0 pro Brasil. Cara, o problema do lado de lá é quando eles veem a camisa verde e amarela. A camisa amarela tá na frente do argentino, ele treme. Ele se borra inteiro. Isso é histórico. Foi assim na Copa América de 2007, foi na Copa América do Adriano de 2004, foi na Copa das Confederações de 2005. Então,
Os caras se borram quando nos veem. Copa de 82. Tá tranquilo, vamos atropelar os caras de novo. Copa de 82, mas e depois veio 90, né, Valu? É. Aí 90 azedou nossa garapa, é né, Valu? Desculpa, não, minha memória é muito 82, ruim. 3 a 1. Pré-91. Maradona ainda foi expulso nesse jogo brasileiro. É. Não, ele deu uma entrada bruta no Batista. Esse jogo, 3-1. Chutou a barriga do Batista. É. Batista foi dominar uma bola e deu uma voadora na barriga do Batista. Absurdo. Batista que depois, muito tempo depois, desmaiou lá na televisão, não era? Comentarista da... Da RBS foi lá? Foi o Batista que desmaiou. Foi o Batista que desmaiou lá? Estava no ar na transmissão. Eu falei sim. Mas enfim, eu gostaria da sua opinião, que ela é muito importante para nós. A Thaís tem razão, o Elton tem razão, o Thiago tem razão, eu tenho razão ou ninguém tem razão? Não. E só você, que é nosso não, guru. Imagina, boa tarde para vocês, todas as pessoas que nos assistem pelos televisores e também através do YouTube, né? Sempre a audiência muito crescente aí no digital. Assim, com a Thaís, eu concordo com ela quando ela diz que o Vini Júnior e a gente, o Neymar, está numa ilha hoje quando se trata de seleção brasileira, assim, sendo, ele é a referência, ponto. Não existe ninguém que esteja minimamente perto dele. Só discordo, eu acho que o Vini Júnior já é, sim, craque, claro, tem que continuar crescendo para que ele possa alcançar até mesmo esse status de ser um cara que, na ausência do Neymar, a gente tem a confiança de que ele seja capaz de assumir o protagonismo. Quando o Thiago fala a respeito da Argentina, eu diria mais. O Brasil não é pai da Argentina. Para parafrasear o Zé Ramalho, o Brasil é avô-rai da Argentina. É avô e pai ao mesmo tempo da Argentina. Então, assim, só que vai ser um jogo extremamente difícil. A equipe do Diniz, acho que faltou humildade ao Diniz. Quando o Tite pega a seleção lá atrás, ele não rasga todo o trabalho que vinha sendo feito. Ele aproveita alguma coisa e dali vai implementando o que ele entendia como ideias de jogo. De um ponto para frente, ele já começa realmente a mostrar a cara do seu trabalho. O Diniz rasgou completamente o trabalho do Tite. Eu sei que ele tem que ter um trabalho autoral, mas em termos de seleção brasileira, a rotina é bem diferente da rotina do Fluminense, onde ele tem dias cheios, semanas cheias. Então vamos ver. Como ele disse essa frase que o Elton até trouxe aqui para nós, eu acho que pode ser um Brasil que resgate um pouco daquela memória que era o Brasil do Tite, mas é claro, com o Diniz também, colocando ali um pouco do seu trabalho em campo. E aquela Copa de 82, que o Batista que eu citei agora, ele foi ele mesmo que desmaiou, estava numa transmissão, Chico Vargas está lá em São Paulo vendo a gente, o pessoal da agência da experiência assistindo a gente lá em São Paulo, ele mandou a informação confirmando. E nesta Copa de 82... Teve o golaço do Éder contra a União Soviética. União Soviética. Né? Paulo Isidoro, bola rasteira na entrada da área, o Falcão abriu as pernas, o Éder levantou com a direita e meteu uma pregada com a canhota, um golaço. E o goleiro era o Dassaev. Dassaev, que na época era considerado o melhor goleiro do mundo. Coisa Ele nem linda. Viu a cor da bola. Agora, ó, deixa eu dar um beijo aqui. Sabe em quem está assistindo a gente? Uma figura adorável. Eu trabalhei com ele na Itatiaia, maravilhoso. Paulo Azeredo. Grande Paulinho Azeredo tá vendo a gente aqui, diz que tá assistindo do carro. Paulinho, você tá assistindo o carro aí, você para o carro para ver. Tá no banco de passageiro. Daqui a pouco vamos fazer o mano a mano aqui de seleção. Dá dó, né? Mano a mano de seleção brasileira contra a Argentina, daqui a pouco vamos fazer. Mas agora eu preciso falar sobre Gabriel Marques, que está na cidade do Galo, onde participou de uma visita ao CT, a primeira desde os tempos de pandemia, antes de chamar o Guedes, parabenizar aí a comunicação do Atlético, porque é o seguinte, porque vocês olham lá para o que acontece, eu sou um crítico contumaz da comunicação dos clubes, tá? Contumaz, não foi por isso que eu não me deixo vender, por causa de ninguém me ameaça e ninguém põe na minha boca o que eu tenho que falar aqui, ninguém. Então é o seguinte, mas parabenizar pela iniciativa, outrora do Cruzeiro, de abrir as portas da sede para a imprensa e agora do Atlético. Por quê? Porque não é porque é tendência na Europa que vocês têm que copiar aqui, porque aqui nossos torcedores acompanham pelo rádio diariamente, ou pelas rádios diariamente, pelos portais, né, pela televisão, e não faz favor nenhum para nós de abrir o clube para repórter nosso entrar, não. É que vocês se aproximam de quem vocês estão cada vez mais distantes, que é do torcedor. Então, para você se aproximar do torcedor, ninguém está querendo ver esquema tático de treinador e tal. Mas vocês reclamam que, por vezes, as críticas aqui são injustas? É lógico, a gente só vê jogo. Então, deixa ver um treininho também, porque vai ajudar bem. Vocês vão se aproximar dos torcedores.
Então não vem com essa de que é a tendência na Europa que vocês têm que adotar aqui. Abre a sede, deixa a imprensa fazer a cobertura, mas tudo com ordem, tudo com comando para a coisa fluir. Que tem de gente que enche o saco também quando está assistindo o treino aí, faz aquilo ali, os caras vão, tem uns que vão para tomar café lá e comer lá e não vão para trabalhar. Fala, Gibbs! Olá, olá, HG, boa tarde para você, boa tarde a todos. Hoje estamos aqui, né, pela primeira vez desde o início da pandemia na Cidade do Galo. Pois é, o Atlético abriu as portas do CT para a gente poder acompanhar os treinos e na maior parte do tempo a gente viu aqui uma atividade 8 contra 8 ali com três times se revezando dentro do campo. E olha, HG, também tivemos aqui a oportunidade de bater um papinho com os atletas. Então é o seguinte, eu estou inclusive recebendo aqui uma mensagem do grande Marquito, está assistindo a gente também, está lá em Martinho Campos, um cineasta de competência absoluta. É, daqui a pouco, inclusive, o Gabriel, vou te chamar aí que eu quero ver com quem você falou aí, alguns jogadores e tal, e foi muito boa a presença da imprensa aí. Passam mais vezes aí, viu? No Cruzeiro, no Atlético e tal. E bora lá. Mas antes eu tenho um recado. Atenção. Incentivando a inovação do mercado farmacêutico, eu preciso falar para vocês de Afiminas aqui, que é a chave para o sucesso do seu negócio. E que tipo de negócio é? Quando você tem uma grana, você quer fazer um investimento, mas você não sabe em que investir. Você quer um negócio justo, um negócio sólido, um negócio com métricas, um negócio seguro. Aqui não tem aventurinha. Ai, entra aqui nessa... Investe aqui que é uma aventura. Não. Aqui são 30 anos que a Afiminas faz a gestão das marcas Droga Rede, Poupa Minas e Poupa Brasil. A Droga Rede, obviamente, a mais antiga delas todas. Então, nesses 30 anos, mais de 130 lojas inauguradas, todas muito saudáveis. E você quer investir, quer ser dono de uma farmácia ou quer trazer a sua farmácia, você já tem uma farmácia, ela não é de nenhuma rede e você quer trazer para a nossa rede para melhorar a sua capacidade de compra, para usar as nossas métricas e ter mais sucesso e ter processos envolvidos para ter mais garantia de performance. Nós vamos fazer isso para você. Então está do outro lado aí, preste atenção, faça contato conosco. Chama lá, ó, 37, que é Divinópolis, fala com a Afiminas, 999-26-2121, 37, 999-26-2121, fale com os nossos consultores e seja dono de uma farmácia aí no seu bairro, na sua região, na sua cidade, vem para o nosso time, faça parte de um time de grande sucesso. A gente te ajuda, você não precisa entender nada de farmácia nem de gestão, a gente te ajuda a montar a sua farmácia, porém, de uma forma que você vai se surpreender, porque até o ponto da farmácia a gente escolhe para você, mas usando métricas, informando quantas pessoas passam por ali, se as pessoas têm capacidade realmente de serem clientes seus, qual a faixa etária delas, etc. É um baita de um negócio ser dono de uma unidade Droga Rede, Poupa Minas ou Poupa Brasil. Então venha para o nosso time, venha fazer parte da família Afiminas e seja dono de uma farmácia investindo muito menos do que você imagina. 37-999-26-2121. Eu falei de Afiminas. Cadê o Guebres? Fala, Guebres. Ah, tá. Não, depois eu chamo o Guebres. Então tá, daqui a pouco. E para de gritar no meu ouvido aí, Stefano. Tá achando que eu sou surdo? Fico gritando aqui. E outra coisa, minha mãe já morreu. Para de xingar ela. Ô, me dá o mano a mano aqui, por favor. Já vamos começar a sofrer, gente. Alisson, ah não, acho que aqui dá. O Alisson é mais goleiro, né? Alisson Martins, é o time. Eu não acho. Fala sem amor. Eu vou de Alisson. Boa, garoto. Boa, garoto. Marquinhos ou Romero, que valuzeiro? É... Cara, acho que dá pra ser os dois, a zaga. Pra mim, a melhor zaga seria Marquinhos e Romero. Eu também acho. A melhor zaga seria Marquinhos e Romero. Mas você tem que escolher um. Então, mas eu acho que colocou errado aí, gente. É, Popó. É o Popó. É. Tá gritando no seu ouvido, Popó? Chama o talento. Se engana, agora é a sua mãe. A minha? Então, é. Ah, ainda bem que eu não escuto. Aqui. Marquinhos. Chama no talento e vai pra cima. Então, Marquinhos. Gabriel Magalhães ou Otamendi? Thaís? Otamendi. Aliás, Otamendi, você tem um pezinho de Sérgio Ramos, hein, cara? Tem um pezinho de Sérgio Ramos, hein? Mas tem mesmo. Carlos Augusto ou Tagliafico? Ah, dá as duas pra Argentina.
É Tagliafico e Molina. Não vou nem discutir isso, né? Não vamos perder tempo. No momento não dá. Eles podem deitar hoje, queimar nossa língua. Aqui também dá não, né? Não. Dá não. Pra mim, não. André e Enzo Fernandes, não. Dá não, né? Então vamos. Meu primo e o Depô também dá não, né? Também, não. Pra mim dá não. Hein? Pra mim dá, viu? Pra mim dá, viu? Pra mim dá. Pra caceta. Eu sou Bruno Guimarães. Eu sou Bruno Guimarães, pra mim não dá. Essa aí eu sou Bruno Guimarães. Você, Balu? Pra mim, Depô. Mas assim, o Bruno Guimarães tá jogando muito. Tá jogando muito, mas tá jogando muito. Mas o Depô tá jogando muito faz tempo. Esquece. Essa é a questão. Mas não sei. Essa é a questão. Não sei. Eu vou te Depô. Cara, eu de novo, eu tô com o Thiago. E olha que aqui. E olha que aqui é meu primo, hein? Eu acho que a gente tá com benevolência com a Argentina nesse caso. Adoro. Não, irmão, eu tô com opinião. Não vem com esse papo, não. Benevolente. Não vem com esse papo. Vê os irmãos lá, já fica todo soltinho. 2023, eu sei que esse papo vem. Depô. É só pegar e olhar. Agora vamos lá. McAllister e Rodrigo. Rodrigo. Martinelli de Maria. De Maria. Pela história de Maria. Mas hoje por tudo. Não, desculpa, isso aqui é... Não, isso. Por favor. Não. Desculpa. É claro que é Rafinha. Não, esse aí não tem discussão. Claro que é Rafinha. Cara, tô pra te falar, Gagê. Desculpa. Tô pra te falar que desse meio pra frente aí, eu não votaria hoje no de Maria. Por hoje. Momento. De Maria tá jogando. Ah, mano, eu vou te contar, eu votaria. Se tivesse só o nome dele sem a imagem, já era maior. Então, eu acho que nem o Gabriel Martinelli discutiria isso. Mas por hoje? Hoje. Gabriel Martinelli, hoje. Hoje. Você pega hoje, o de Maria, hoje. Bota no Arsenal, do Gabriel Martinelli. Você acha que ele faz a mesma coisa que o Gabriel Martinelli tá fazendo? Ah, não, até porque... Mas a questão é que a seleção brasileira não faz, é que vai... Mas não é. Então, a questão é justamente isso. Então, a questão é... Com a idade que o de Maria... A idade do o de Maria, quanto tinha a idade do Martinelli? O Martinelli faz o mesmo que o de Maria? Não. Aqui, mas o de Maria hoje tem idade do Martinelli? Então, a discussão é carreira ou é o momento? Não. Porque se for carreira, é que o critério. Não dá pra discutir. É aquela velha história. Mas o momento. O critério é que eu quando eu tava lá em 98, daí você fazia o super trunfo. Falava, o critério é meu, eu coloco do jeito que eu quiser. Então, vou falar o meu critério. Enquanto o de Maria calçar chuteira e pisar assim, ó, com um pezinho. Ah, é nome. No campo. Justo, tá justo. É nome. É só nome. Constituiu com a carreira. Não. É só nome. Nome por nome, Thiago. Thiago Balu é só um nome. Eu tô falando que o de Maria fez na carreira. Não, sim. É o nome. Você tá levando em consideração só o nome, não é o critério. O que é mais fácil? O de Maria jogar hoje com a seleção argentina organizada ou o Martinelli conseguir jogar a bola nessa bagunça da seleção argentina? Mas eu acho mais fácil hoje o Martinelli jogar do que o de Maria. Ô, Tio. Pelo momento atual. O de Maria. O de Maria, um ano atrás, foi decisivo na Copa do Mundo. A gente fala muito. Muito da questão que Gabriel Martinelli tem muita, quando a gente muita fogueira para pular. Quando a gente bate nos clubes daqui. Tem muita fogueira para pular. A gente bate muito na tecla de momento quando a gente fala dos caras daqui. Quando fala de cara de fora, a gente tá indo. Então, não, mas aí sabe o que acontece? Quer dizer, o Filipão é melhor do que o Abel? Não é. Mas alguém votaria? Eu não votaria. A carreira dos dois fala por si só. Mas aqui, não, mas eu te falei. Não, mas o critério é seu. Cada um adota o seu. Mas eu se tivesse que votar aqui, eu entendo quem vota no Gabriel Martinelli pelo momento, mas eu escolheria o de Maria. Agora, aqui também, desculpa, né? Então, aí eu reitero. Jesus é o e Lautaro Martínez também, né, Thaís? Não dá. Porque se for o critério copo, o Lautaro virou banco, inclusive. O Popó tá dizendo que ele é Jesus até daqui até o céu. Eu também. Ainda mais mas se for o mesmo critério Jesus de Copa, o Lautaro virou banco da Argentina, não jogou nada. Então, só que aí quando você traz para a seleção, aqui não funciona, é inoperante. Exatamente. Eu concordo. Entendeu? Por isso que os critérios são muito estranhos. Eu tenho que pegar o momento do cara até fora da seleção, que é o que a gente vê. Pensando em Arsenal e pensando em Internacional de Milão, eu vou de Gabriel Jesus. Aliás, o prestígio que o Jesus tem na seleção, cara. É uma coisa... É um negócio... Elton, mas é presta atenção, ele é muito bom jogador, Elton. Tá lá no meu canal, lá. Elton, eu vou fazer agora uma comparação inquestionável entre você e o Gabriel Jesus. Inquestionável. Ô, Guto! Fecha aqui, Guto! Eu vou fazer uma agora, presta atenção. O Elton Novaes tem o mesmo número de gols do Gabriel Jesus nas Copas. Ah, que maldade. Eu acho maldade. Mas é verdade, eu menti. Não, quantos gols você tem na Copa do Mundo? Nenhum. Quantos gols o Jesus tem na Copa do Mundo? Ele tem muito talento, cara. Peraí, não tô dizendo que não tenha talento. Quantos gols você tem na Copa? Nenhum. E o Gabriel Jesus?
se eu tiver errado, nenhum. Nenhum, então você tem... Mas ele, por exemplo, não foi mal em 2022. Cara, mas o que é não ser mal? Marcar? Para atacante. Mas, cara, era a exigência que o técnico fazia tudo dele. Bem. O que o técnico fazia? Tudo bem. Puxava ele para dar liberdade pro Neymar. Eu acho bem. Que os técnicos brasileiros têm que rezar na cartilha tanto do Guardiola quanto do Arteta, para entender como tirar o que um jogador do tamanho do Gabriel Jesus pode tirar e por que eles não conseguem. Cara, eu acho ele brasileiro que tirou. Eu acho ele talento pra caramba. Não, pra caramba não, talento. Acho pra caramba é o Vini Júnior. Não, você é craque. Ele não é talento. Não, o Gabriel Jesus é um bom jogador fisicamente. Muito bom jogador, mas eu acho que tem talento pra caramba. Ele é fisicamente privilegiado. Ele tem caixa pra mais na seleção brasileira. Não acho esse jogador acima, não. Eu acho que ele tem caixa pra muito mais na seleção. Eu acho ele excelente. Ele percebeu o erro no Di Maria, veio pro meu lado. Não, nada de erro no Di Maria. Nada disso. É simplesmente uma análise. Simplesmente uma análise. Hoje, pra mim, o Gabriel Jesus é melhor que o Lautaro nessa disputa aí. Agora, tem um problema maior que nesse mano a mano nosso aqui. Você tem um que vale por oito do Brasil. Sim, que aí é um ponto. O maior de todos os tempos. Não, todos os tempos não, mas o maior da atualidade. Tô me referindo ao Rafinha, rapaz. Ah, aí sim. Tô brincando. O Messi vale por oito do Brasil. Nossa, vale. Oito, oito. Quem concorda, respira. Intervalo, voltamos já. Break nos donos da bola de hoje, dia de clássico, gente, Brasil e Argentina, é sempre jogão, no Maraca ainda, né, o templo do futebol, então é sempre jogão, todo mundo animado ou não, né, porque muitos comentários, galera, tá pessimista aqui, eu vou ler um pouquinho, nossa senhora, vamos ver, o Leandro Queiroz colocou assim, a Argentina vence 3-1 hoje, né. Emerson Silva, otimista. Boa tarde, 1-0 Brasil. Otimista, né? Dá pra considerar que quem tá achando que o Brasil vai ganhar é otimista, porque a maioria da rapaziada aqui, por exemplo, o Geraldo falou Argentina 3-1, o Renner Carvalho falou Argentina 3-0, o Michael Peixoto falou Messi e companhia vai deitar e rolar. E a nossa enquete está dando 58% de vitória da Argentina, 32% de vitória do Brasil e 11% no empate, né? O Hércules aqui falou assim, quando se fala de clássico, sempre todos dizem não ter favorito. E nem sempre o melhor time e o mais preparado ganha. Hoje é partir pra cima e ganhar na marra, na massa e no chute. Tá falando aqui o Hércules, né? No motivacional para o Brasil tentar vencer a Argentina, mas, né? Você projetar e dar um favorito não quer dizer que ele vai ganhar, né? Nem sempre o favorito vence. Essa que é a graça do futebol. O Felipe Veiga, acho que termina empatado, 2-2. Podem ir na KTO e cravar. Nosso querido Felipe Veiga, deu papo, 2-2 lá na KTO. A odd deve estar legal, gostosinha. Nosso Gabs falou aqui que já vai, 2-2. O Romulo falou, 3-0, fora o baile, vamos levar fumo. Ou seja, o Romulo tá torcendo, acho que a gente não vai vencer. E sobre a grande polêmica, eu vou trazer um pouco de comentários agora e depois eu trago mais. Sobre a questão do Vini Júnior, ele é craque ou não? O Neander falou assim, Thaís mandou a real, seleção não tem craque mesmo, concordo totalmente. Futebol brasileiro há muito tempo está carente de craques. Quem acha que Vinícius Júnior é craque está iludido. Pô, rapaziada, tá subestimando muito o Real Madrid aqui, né, gente? Que isso? Se deitar no Real Madrid não é qualquer um não, né? Vários, por exemplo, o Romário já passou pelo Barcelona e não teve uma passagem tão boa assim. Então, assim, o feito que o Vini Júnior tem é pra poucos, fechou? Vamos voltar pro TV e eu trago mais comentários depois. Thaís, o povo tá falando aqui, ó. Comentarista, já assistiu outras vezes. Thaís, fala bem, se posiciona, tem postura, não fica em cima do muro e não pipoca pra esse bando de cueca aí. Essa é a Thaís Santos. Não pipoca mesmo. E não pipoca mesmo. E tá rendendo até agora esse negócio do Vini Júnior ser craque ou não. Eu vou falar mais uma vez, só pra ficar claro, viu, gente? Daqui a pouco, Thaís, não vê futebol, Real Madrid, não sei o quê.
A minha percepção de craque, o que, é que tem que ser craque? Senão é muito fácil. O cara decide no clube, é protagonista no clube, faz tudo no clube. Chega na seleção, não é nem um terço disso. Para mim, o Vini vai chegar lá. Ele tem todo o potencial, muito talento, eu não estou discutindo isso, é um grande jogador. Se a gente pegar Vini Júnior no Real Madrid, pode ser considerado craque. Na seleção brasileira, não, ainda não. Acho que vai chegar lá, mas ainda não é. E quando eu disse, Vini Júnior ainda não amarrou a chuteira do Neymar na seleção brasileira, ainda não. Vai chegar lá? Tomara que sim, tem potencial, mas ainda não. Porque senão é muito fácil a gente considerar quem é craque e quem não é. Jogou aí, quanto tempo que o Vini Júnior tá em alto nível no Real Madrid? Quantas temporadas? Alto nível. Duas, acho, três, essa é a terceira temporada. Três temporadas, seleção brasileira ainda não justificou. Eu acho pouco para denominar craque, apesar de ser um grandiosíssimo jogador, e acho que daqui a pouco ele vai conseguir exercer essa função aí dentro da seleção. Se você quiser xingar a Thaís, arroba Elton Novaes. Ô, meu povo, atenção, atenção, motorista parceiro, são os últimos dias para você. Motorista parceiro, atenção. Últimos dias para você participar da promoção 99, seu número da sorte. Você vai ganhar taxa zero no fim de semana, além de concorrer a muitos prêmios. Então, olha só como é fácil. Você fechou 90 corridas, levou 12 horas de taxa zero no sábado e um número da sorte. Para você concorrer a R$5.000 em dinheiro toda semana, além de um carro elétrico zero quilômetro e uma viagem de cruzeiro para 4 pessoas no final do mês. Quer ganhar 12 horas de taxa zero na sexta-feira? Para você que está aí do outro lado, isso aí também. E mais um número da sorte para participar da promoção? É só fazer mais 15 corridas semanais. Falta pouco para o sorteio final. Então comece a participar ainda hoje e não fique de fora dessa promoção. Corra, ganhe, concorra e conte com a 99. Saiba mais em 99numerodasorte.com.br. 99numerodasorte.com.br. Ô, Popó! Cadê o Gueb? Vai lá, Guebs! Com quem que você falou aí, Guebris? Olá, olá, HG! Voltei aqui da Cidade do Galo, porque hoje a gente bateu um papinho aqui com ninguém mais, ninguém menos do que Hever, histórico zagueiro do Galo, que tá também, né, participando desse processo de transição agora no seu fim de carreira. Será que vai assumir uma vaga na diretoria do Galo? A gente conversou isso com ele. Confira. Algo especial para mim, já que um ciclo pode estar se encerrando aqui no Atlético. Com certeza se encerra, dia 3 de dezembro. Então, é com muita alegria que a gente, eu particularmente, recebo vocês aqui e poder retribuir todo esse carinho de vocês ao longo da minha carreira, principalmente aqui em Minas Gerais, com a camisa do Atlético. Então, para mim, está sendo um dia especial. Acho que seria muito injusto para mim poder terminar esse ciclo e não ter esse dia com vocês. Então, fico muito feliz. Acho que é um dia de cada vez, né? A gente tem que aproveitar ao máximo. Acho que foram dias, anos intensos, de muita felicidade, de gratidão por tudo que o futebol me proporcionou. E acredito que irá proporcionar, né? Porque o meu objetivo é... Eu não sei o que vai acontecer ano que vem, mas meu objetivo é continuar no futebol. Não sei se vai ser aqui, se vai ser em outro lugar. Tenho me preparado, tenho buscado conhecimento, estudado bastante. Então, a vida é dessa maneira, né? São feitas de ciclos. Alguns se encerram, outros se iniciam. Então, eu acho que eu tenho que me preparar, procurar conhecimento para que eu possa estar apto. Assim como eu sempre estive com a minha carreira dentro de campo. Agora eu quero ter um sucesso, quem sabe, fora de campo, se for o caso do ano que vem. Nós estamos diante de um dos maiores, ao lado do Léo Silva, né? Não só por terem sido Libertadores, mas porque realmente foi um zagueiro de altíssimo padrão, de altíssima linha, e aí deixando o clube. É importante que o clube avalie muito bem, não só o próprio Hever, mas outros jogadores também, no que eles, de repente, possam... contribuir fora de campo, né? É que os relevantes serviços prestados, o clube precisa agradecer. Mas se eles vão prestar algum serviço fora do campo, eles precisam ser avaliados. Só pelo amor não vale a pena. Ou eu estou errado? É que falam que sim, né? Pelo amor vale tudo. Mas às vezes nem pelo não muito. Não, 100% correto, HG. Eu estou contigo nessa. Esperamos que o Hever, caso ele permaneça no Atlético, caso ele tenha... algum tipo de cargo no Atlético, que ele se qualifique para isso. Eu acho que todo mundo pode se qualificar, todo mundo pode exercer
qualquer função que seja, desde que ele esteja preparado para aquela função. Então, eu concordo contigo, o Hever foi um dos maiores zagueiros da história do Atlético, especialmente ao lado de Luizinho e Leonardo Silva. Eles foram, para mim, os três maiores zagueiros da história do clube. E merece todo o crédito pelo que fez no passado pelo clube. Oi, Elton, você que não pipoca. Olha, pai, mas não pipoca não, irmão. Mete essa no ar aí e deixa o pau torar. Quem foi maior, Léo Silva ou Hever? Podia ter me perguntado essa. Calma só que um. Vai chegar em você. Calma que vai voltar. Pra escolher só um. Só um. Luizinho. Não, Luizinho não. É Hever ou Léo Silva? Posso te ajudar? Poxa vida, essa é muito difícil, cara. Muito difícil. Léo Silva, pra mim, o maior jogador, o maior zagueiro da história muito do Atlético. Muito difícil. Os dois jogaram bola demais, principalmente os dois juntos. Sim, fizeram muita alegria da torcida. Você pipoca demais, atleticana. Irmão. É, nessa eu pipoquei, cara. Eu gosto muito dos dois, cara. Eu gosto muito dos dois. E eu acredito, o Leonardo Silva, ele tá fazendo uma transição dentro do Atlético, trabalhando nas categorias de base, né? O Hever é um cara que eu vejo o perfil nele de ser treinador. Em outras oportunidades, fazendo entrevistas com eles, que eu acompanho o Hever aqui em Belo Horizonte desde a minha chegada. Você vai candidatar aqui na eleição? Em 2010. Você vai candidatar aqui? Você tá que nem político, irmão. Eu falar a respeito do Hever, porque o Hever realmente, lá em 2010, eu não sei se ele mudou, né? Que a vida olha vai fazendo isso, a gente mudar. Mas ele falava a respeito de ser treinador, de baixou trabalhar como treinador. Não sei se mudou essa ideia. Você usa não. droga? Por quê? Você usa alguma droga? Não. Assim? Tergiversado, hein? Cara, como é que você viaja tanto assim? Não, eu fugi da resposta. Você quer o telefone? Você quer o telefone do Dr. Humberto Iani? Peraí. Psiquiatra? Posso querer. A gente estava falando sobre Hever e Leonardo Silva. Eu estou falando do Hever. Qual o problema de eu falar do Hever? Qual o melhor zagueiro? Eu não vou falar sobre quem é o melhor zagueiro. A minha opinião de quem é o melhor zagueiro, você não vai ver saindo da minha boca. Mas eu acredito que os dois fizeram muita história. Gosto dos dois. Pipoquei, já falei, não vou eu escolher vou pressionar um ou o outro. Elton. Quando foi Didi e Fábio, ele se posicionou. Didi e Fábio, eu falei o melhor e o maior. Então faça a mesma coisa, não tem problema. Não. Eu vou te falar a mesma coisa. O Hever é melhor e o Léo é maior. É isso. O Hever foi muito tecnicamente acima do Hever, do Léo. Mas o Léo é maior. Que criaram essa divisão aí. Eu não sei quem foi o excomungado que criou esse negócio de maior e melhor. Pra não ter responsabilidade. É pra fazer igual eu. O maior, pra mim é o Léo Silva. O maior é o Leonardo Silva. Então, ponto final. Isso aí é o mureteiro. O Elton é o mureteiro. Mas é que existe uma situação que é a seguinte. Se fosse pra escolher no para o ímpar, quem vai jogar no meu time, estamos jogando na peladinha. Para o ímpar. Eu escolho o Hever. Eu o Léo Silva. Que eu acho o Hever tecnicamente superior ao Léo. Olha só, dois caras que entendem, um foi para um lado, um foi para o outro. Mas eu acho o Léo muito maior do que o Hever é mais clássico. Pelo gol, especialmente. O Léo Silva é mais intenso, da medalhinha para baixo era tudo canela, zagueiro artilheiro, zagueiro que não pipocava para nenhum atacante. E eu sou muito fã, acho que o Léo Silva foi o maior da história do Atlético, agora eu preciso ouvi-lo. Léo Silva ou Hever? O que fez o gol... Exato. Que levou para a prorrogação e que depois levou para os pênaltis para a conquista da Libertadores. Léo Silva, tá aí. Quase o Hever faz o gol do título, hein? Mostra pro Elton como é que tem que ser, Thaís, por favor. Bola atrás. Nada, gente. Não me segue não, viu, Eltinho? Mas assim, nessa disputa aí, eu fico com o Léo Silva. O Léo Silva também bateu um pênalti, né, na final. Fábio Dida, irmão. Maior. Maior? É. O maior é o Fábio, o melhor é o Dino. Não. Eu também faço isso. Eu achava que era o Fábio. Um dia o Valu sentou comigo numa mesa de boteco. Cinco minutos. E aí falou. Muito convenceu, fácil convencer. Porque eu mudo de opinião. Só os tolos não mudam de opinião. Muito fácil de convencer. Então, Fábio ou Dida. Dida, maior da história, não só do Cruzeiro, mas está entre os três maiores que eu vi jogar com a camisa do futebol, dentro do futebol brasileiro, de toda a história. Eu acho que o Dida é o melhor que eu vi jogar. Voltando para Atlético agora, tá? Você tem informações aí, irmão? Tenho. Deixa eu pegar aqui certinho. Pega aí, porque tem muito dado, né? E aí é bom a gente ir guiando. O Stefano, mandei até pro Stefano hoje, o negócio é o seguinte... O Atlético, me ajeitar aqui também, botar a KTO em evidência, mas enfim. O Atlético faz o seguinte, para a próxima temporada, o Atlético já tem um orçamento definido. O orçamento, o presidente chegou a falar em 400 milhões de reais orçamento do futebol, mas eu consegui apurar que o orçamento do futebol profissional do Atlético é de 250 milhões de reais. Esse será o orçamento do futebol profissional do Galo.
E aí, como é que vai ser dividido? 210 milhões deste orçamento serão para pagamento de folha salarial, direito de imagem dos jogadores, salário da comissão técnica e encargos trabalhistas. Os outros 40 milhões, eles serão para contratações por empréstimo ou em definitivo, pagamento de luvas aos atletas que chegarem e pagamento de comissão a agentes. 40 milhões de reais destinados a isso em 2024. Para que o torcedor tenha ideia, isso em euro dá 7 milhões e meio de euros. Para que o torcedor tenha ideia dos 210 milhões de reais que o Atlético terá para pagamento de imagem, salário, salário da comissão técnica e qualquer quarto item. Enfim, encargos trabalhistas, exatamente, encargos trabalhistas. 17 milhões e meio de reais por mês. Ou seja, o Galo vai gastar 17 milhões e meio de reais por mês para sustentar o futebol. E 40 milhões de reais por ano, pro ano inteiro, para fazer contratações, pagar comissão e pagar luvas aos jogadores. Então, diretor de futebol vai ter que rebolar, hein? Porque já tem rebolado tem uns dois anos. Porque para fazer um time, reforçar um time com 40 milhões de reais... Não sei não, hein? Pois é, mas aí tem um detalhe, mas vamos discutir daqui a pouco, né? Tem muita moeda de troca boa lá no Atlético. Aí é mas ele rebola, viu, HG? Pois é, mas... O Paulinho veio de graça. Só uma pergunta. Então, irmão, mas você tem que entregar quem tem competência para resolver a pica. Sim. Porque os incompetentes, nem com dinheiro, eles conseguem resolver o problema. Agora eu quero dar uma dica. Atenção, Rodrigo Caetano, meu filho, vai dormir no colchão Oriental Médico, que, aliás, esse aqui é o realmente indicado para você, que é do seu tamanho. É do seu tamanho. Esse aqui é o real... colchão na medida real do Rodrigo Caetano. Então é o seguinte, vai dormir bem, acordar melhor ainda. E aí mesmo com pouco dinheiro, você vai montar um time melhor no ano que vem. Se o Filipão continuar, independentemente de você que está do outro lado, gostar ou não do trabalho dele, começar uma temporada me parece ser a melhor alternativa, né? Enfim, mas não sei se é o que vai acontecer, depende dos resultados, inclusive dos resultados que o Filipão vem oferecendo, demonstrando, porque também dorme no Oriental Médico e tem Black Friday. Atenção, comprou de casal, eu te dou um de solteiro de presente. Paga em 18 vezes. Exclusiva densidade inteligente com a tecnologia Ultra Force X, que corrige sua postura com muito conforto. Nós temos 9 tipos de colchões. 9 tipos de colchões. Você pode escolher um modelo a ser entregue na sua casa, porque você vai comprar direto da fábrica no 992160262, no 0800 038 2000, lá no QR Code. Agora, lembre-se, tem distribuidora dizendo que tem nossos colchões no estoque. E aí, quando você vai fechar negócio, ela diz, não tenho mais Oriental Magic, tem uma outra marca tão boa quanto, vamos mandar para você. Não aceite e não também nem faça negócio com esse tipo de distribuidora, porque nós não temos distribuidores. A gente vende direto da fábrica. 0800, ali ó, 038-2000-99216-99216-0262, Oriental Magic. Nossa especialidade é cuidar do seu sono. Eu falei aqui de criatividade, hein, Valuzeiro? Criatividade. Você não tem dinheiro, mas você tem boas moedas de troca. Quais são elas? Edenilson, Vargas. Agora tem que saber se o Vargas vai querer, né? Porque já disse que quer ficar. Você tem o próprio Patrick, eu não sei se pretende ficar aqui, nem se o Filipão pretende usar. Você tem boas moedas de troca, dá para fazer um barulhinho, Valor. Então, uma coisa até que olhei com o Thiago e acho que ele já está até checando essa situação... é saber se há uma variável nesse dinheiro destinado ao futebol de acordo com o possível alívio na folha salarial. Por exemplo, se esses 40 milhões podem... aumentar um pouco... Sim, se pode acontecer. A gente tinha estipulado isso aqui, mas como conseguimos negociar a saída de alguns jogadores aqui, que o Atlético consegue vender algum desses jogadores que ele acabou trazendo, o caso do Edenilson, o caso do próprio Patrick, saída do Vargas, saída do Johan, aumentou mais 10 milhões, subiu. Só saber ou se é um valor realmente que está fixado. Né? Eu acho que é algo importante a gente trazer, né? Até se esse dinheiro, por exemplo, se vende o Paulinho, o dinheiro da venda do Paulinho vai ser destinado a quê? Vai ser reinvestido na montagem do elenco para 2024 ou vai abater alguma dívida? Isso é importante ser esclarecido também, né? Até para a gente ter mais noção, uma noção maior
o que vai acontecer nesse planejamento aí. É verdade, é porque esse valor, num primeiro momento, ele assusta a gente, né? É baixo, porque é baixo. Por mais... Ah, 40 milhões, 40 milhões para um time de Série A, de Campeonato Brasileiro, que busca competições continentais, é baixo. Só a negociação do Scarpa, se concretizasse, já seria quase que o valor 21 todo. 21 milhões. Exatamente. É, agora, eu tava pensando uma coisa, Elton. O Atlético formalizou a SAF recentemente, mas o Atlético já vinha funcionando no sistema de SAF há algum tempo, concorda? Desde 2020. 20, né? 20. Final de 20? 20. É, porque 21 já com eles, 20. Com os 4 R's ali, então. 20. O Atlético 20. Formalizou. Quando o São Paulo vem. É verdade. Então o Atlético 20. Formalizou agora. Então isso me faz acreditar, me faz crer, atenção, se alguém quiser discordar, fique à vontade, eu não quero ter razão. Que a SAF do Atlético, entre os grandes clubes, porque fazer menos com mais, o Atlético faz, né? Os resultados do Atlético, de performance de campo, para quem tem um orçamento pequenininho, é muito bom. Por isso, a SAF do Atlético, proporcionalmente, é talvez a melhor do Brasil. Agora, entre os grandes clubes e as grandes SAFs, a do Atlético é disparada a melhor. Você discorda? Pensa bem. Não, por então, quê? Por que eu estou falando isso? Tem uma lógica. Pensando no quadrante que já... O grupo, os 4Rs, já... Veja bem. Já dominavam o Atlético a partir de 2020. É isso. Esquece a formalização feita então, agora. O Atlético já funcionava como SAF. Eu estou dizendo por que ela é melhor. A melhor entre os grandes clubes. Por quê? Porque os clubes que se transformaram em SAF no Brasil, eles têm um pensamento muito voltado para o business e pouco para o futebol. No Atlético, desde o início... Eles se preocuparam com o futebol. Veja bem, eu não estou aqui julgando aquela história de que inflaram as dívidas para facilitar a compra. Não, eu estou falando de... É SAF? É. Tem controle? Tem. Tá, então beleza. Vamos olhar para os resultados? Sim. E para o futebol? Não podemos descuidar do futebol. Então, entre todas as grandes SAFs do Brasil, o Atlético é disparada... A melhor delas. Nesse sentido, nesse contexto que você elaborou, ok. Eu discordo, tá? Só para deixar no, bem claro. No contexto. Do Bahia, Popó. O Bahia tá disputando rebaixamento, Popó. Não, Popó, eu tô falando é que o Bahia, em momento algum, olhou pro futebol. É o City, ele tá por trás, né? Não olha pro futebol. O Everton explicou o contexto geral dos R's. Já, eu tô olhando para cima porque a gente fala com a voz do além, tá? Com os 4 R's no comando do Atlético desde 2020. De 20 para cá, 20, 21, 22, 23. É o quarto ano que a gente fala assim, os 4 R's compraram o Atlético. Desde 2020, que o Everton está dizendo, dentro aqui de Belo Horizonte, a gente fala que os 4 R's dominavam o Atlético, como uma SAF. Porém, essa SAF só foi batido o martelo em junho. Junho, julho e efetivado agora em outubro, final de outubro. Ponto. É isso que o Everton tá falando. As outras SAFs são Botafogo, Cruzeiro, Vasco, Bahia e Curitiba. O Coxa agora, tá virando agora, né? Recente. É que se a gente fizer esse recorte... E um sistema 2020? Meio que de SAF no Red Bull Bragantino, vai. Eu vou discordar só para falar. Se o Bragantino entrar, aí já é outra história. Porque eu falei que discordei, então eu tenho que mostrar por que eu tô discordando, né? Vem comigo. Primeiramente, assim, por mais que, funciona num sistema parecido com o SAF, mas não era a SAF propriamente dita. E eu só vou conseguir fazer um balanço de qualquer SAF depois do primeiro triênio. Então, eu não considero. Eu respeito esse recorte feito por você, mas eu não considero. E outra, a principal, quando um clube se torna sociedade anônima do futebol, ele não pode se voltar apenas, na minha opinião, para o aspecto esportivo. E tem que se voltar para o aspecto de responsabilidade fiscal, para o aspecto de responsabilidade financeira. E eu não entendo que o Atlético, desde 2020 para cá, tem sido responsável com essas questões. Pelo contrário, agora é que tem se falado a respeito das grandes dívidas, principalmente daquelas emergenciais que já colocaram o clube recentemente em situação de transfer ban e de atraso de salários. Então, por conta desses motivos, eu não consigo elencar a SAF do Atlético. Aí eu posso dizer a você que tem mais um argumento que reforça a minha tese.
O Atlético não vai fazer RJ. O Atlético vai pegar e pagar todas as dívidas. Ou seja, ninguém, nenhum credor do Atlético vai ficar sem receber porque o Atlético não vai fazer RJ. Logo, isso para mim é um grande passo que mostra a seriedade da operação. Eu não estou julgando, eu entendo todos os questionamentos feitos lá atrás, no meio da operação e agora, tá? Só estou dizendo que nenhum credor vai ficar desamparado. Sim. Bom, olhando para, mas os juros, aí ontem, inclusive, como é que chama o financeiro lá agora, o Thiago? Deu entrevista ontem lá pro Capanema, pro Fredinho, esqueci. Ele falou lá, o Atlético ano que vem vai pagar 150 milhões só de juros, né? Então, a dívida aumenta, a dívida não para de crescer, porque é juro em cima de juros. Só que o que eu estou dizendo é o seguinte, pega aí o fato de não fazer RJ, ninguém que precisa receber do Atlético vai ficar na mão, ou vai ter que receber por 30 anos e tal. Aí você junta com o resultado de campo, você analisa tudo isso e vê que, olhando para as duas questões, dá para falar que é melhor SAF. Porque o Bahia tem um sítio por trás, que é uma instituição, inclusive com resultados expressivos no futebol. Mas o sítio estando por trás, o Bahia está quase caindo. Entendeu? Então, eu estou dizendo o seguinte, é entrar no negócio, por exemplo, tem certeza que lá no Cruzeiro eles administram o Cruzeiro muito bem. Mas os olhos para o futebol, eles esqueceram. No Bahia, a mesma coisa. No Vasco, eles ainda acordaram, me parece que teve tempo para acordar. O Vasco, esse negócio da SAF ainda vai dar o que falar, viu? Podem aguardar. É calote atrás de calote. Podem aguardar. Não, eu estou dizendo, eu estou falando de olhos para o futebol. E acho ruim quando você publica. Aí, eu lembro que lá atrás, a gente tinha informação de que o Vasco tinha pago São Paulo, Corinthians, pelo Léo Pelé e pelo Piton. Isso. Os caras acharam ruim. Não pode não. O Vasco tá agora. Então, a do Vasco seguramente não pode nem ser citada. Que, além dos calotes, Vasco tá um fiasco. Bahia é a mesma coisa. O Botafogo nós estamos vendo aí, né? Que, pô, liderou, tá lá na cabeça, brigando com o Palmeiras. Mas eu não acho que esse seja um problema da SAF 100% do Botafogo. Eu acho que é campo. O Botafogo encaixou. A SAF que escolheu o treinador. O Botafogo encaixou, mas o Textor, em momento algum, pensou em montar um bom time pra se garantir. Teve problemas também pra pagamento de salário. O Botafogo atrasou o salário no fim do ano. Quando a gente elogiava aqui o Cruzeiro, nos momentos em que o Cruzeiro mereceu, a gente tava elogiando pra fazer média com o Ronaldo Gordão. Aí quando você elogia o Atlético, você está elogiando para fazer média com alguém que eu sinceramente não sei quem é. Porque só para você ter uma ideia, eu não trabalho mais na Itatiaia, não tem nada a ver com 4S. O Rafael Menin que me seguia no Twitter nem segue mais. Você tem uma ideia. Então não tem nada com 4S, com Atlético, com ninguém lá, meu irmão. Se tiver que elogiar, vou elogiar, se tiver que criticar, vou criticar, não tô nem aí. Agora, olhando para o que eles estão fazendo, pretendem fazer, e olhando para o futebol, aí que vem o meu ponto de vista de ser a melhor SAF. Entre os grandes clubes. Neste momento. Né? A gente tem que avaliar. Vamos falar de coisa boa? Vamos falar de coisa boa? Pode. Então vamos falar. Imagina ter a tranquilidade, esse é meu irmão Thiago Valu, de ter um veículo sempre protegido, sem gastar uma fortuna. E aí eu vou te apresentar a Grancar. Isso é possível sim. É garantido. Eu quero falar com você que ama seu carro e que sabe que proteção é fundamental. Mas eu estou falando de proteção de verdade, gente. É aquela que te traz paz de espírito para você dirigir nesse trânsito maluco sem ficar xingando os outros aí. E ó, vai caminhar ao seu lado sempre quando você precisar. Agora preste atenção nesse recado aqui, porque é sua chance de ouro para proteger o seu veículo com o melhor e ainda manter seu bolso feliz. Um bolso feliz é o que gasta pouco. A Grancar é uma gigante confiável com mais de 10 anos cuidando dos veículos como o meu, como o seu, com um time que não dorme no ponto disponível 24 horas por dia, 7 dias por semana e pronto para tudo. E sabe o que é melhor? Se você for rápido, estiver entre os 20 primeiros, a ligar agora, vai fechar sua proteção completa pagando somente R$ 79,00 de adesão e mais 10% de desconto no primeiro boleto. Então, é isso aí, não perde tempo não e nem mais um segundo. Ligue agora para 2565-1444, 2565-1444. Fale com a nossa equipe ou escaneie aquele QR Code que está lá no cantinho, aponte sua câmera para lá e fale conosco. Porque a proteção nota 10 para você, para o seu veículo e ainda poupar um bom dinheiro, Grancar, seu veículo protegido, 24 horas, rápido intervalo, voltamos já, é no pique, Laica!
Último break nos Donos da Bola de hoje, rapaziada. A polêmica, né, do Vinícius Júnior continua. A Thaís levantou a polêmica do dia aqui no WhatsApp. A galera continua opinando. Eu vou ler mais sobre isso. O Valdeci falou: as laterais da seleção são fracas e os jogadores parecem não ligar para os jogos. Dava para ver no semblante. E a Thaís está com razão em falar sobre craque. Vini Júnior não é craque. O Vitor Hugo falou assim: o Vinícius não é e nunca chegará ao nível do Neymar. Está longe de ser craque, o Vitor Hugo falou. Deixa eu ver. Márcio Miguel falou: realmente na seleção o Vinícius Júnior não joga nada. Jogar no Real Madrid é muito fácil. Que isso, pô? Jogar no Real Madrid é muito fácil. Que... aí não, meu parceiro. Tá doido, pô. Só o time que mais ganhou o Champions League. Tem que... pô. O pessoal tá subestimando demais o valor de jogar bem uma Champions League. O Jaime Messias falou assim: até quando nós vamos depender desse pipoqueiro do Neymar, que já aposentou faz tempo, só que ele que não sabe. O Jaime tá bravo com o Neymar, sobrou até pro Neymar. O Rogério falou assim: Vini, Júnior e Neymar são no máximo um Robinho. No máximo. O nosso Rogério aqui falando que... ai, ai, galera, que isso. O Alexis falou assim: é duro admitir, mas se o Brasil ganhar hoje, é zebra. 80% dos jogadores não têm identificação com a seleção brasileira e não apresentam bom futebol. Penso que a seleção teria que ter 50% de jogadores no Brasil e 50% que jogam fora, para que o time tivesse mais a cara do país. Assim, isso é muito o que a galera fala, eu concordo, né? Sobre identificação, que parece que os jogadores hoje não se... mas acho que no geral, tanto com os clubes, tantos jogadores que jogam aqui no Brasil, tem cada vez menos identificação onde eles atuam. Está se tornando cada vez mais profissional, né? E está deixando de ter essa paixão por trás, mas isso significa que não vai trazer resultados, né? Só um modo diferente de trabalhar, isso é verdade. Fechou? Rapaziada, muito obrigado pelos comentários. Um bom jogo hoje. Vamos voltar para a TV, fechou? Olha o recado da CNR para você. Tá construindo ou reformando? Então não perca. É Black Preço CNR. O homem do preço baixo está aqui. Rogério Sotero, boa tarde, Rogério. Boa tarde, queridão. Boa tarde quem nos assistindo. Você que está construindo ou reformando, chegou a Black Preço CNR. A semana está começando. Aproveite as ofertas, traga o seu orçamento, venha negociar conosco, não perca tempo. Você não vai se arrepender. Vamos de oferta, meu querido? Olha de número 1 na tela aí, se liga. Olha só, massa corrida Bema Tintas. Fecha sua parede lisinha, caixa com 25 quilos de R$ 69,00 por apenas R$ 48,90. Esta oferta à vista uma vez no cartão. Tá no preço. E a de número 2 está na tela. Olha aí, meu povo. É a telha pré-com fibrocimento. A chuva está chegando. 2,44 por 1,10 de R$ 65 por apenas R$ 49,90. Esta oferta à vista uma vez no cartão. Agora se liga na terceira aí. Olha isso. Olha com oferta especial. Piso Incefra PD 45360. Né? 45,45 é o tamanho do piso. Ele é extra de R$ 32,00. Por apenas R$ 19,90, esta oferta em 5 vezes no cartão. Você não pode perder. É Black Preço CNR, é da Reforma à Construção em BH, Nova Lima, Contagem, Betim e Varginha. E se você está em outra cidade, fala com a gente. Claro, a gente entrega. Leva para você. CNR, da Reforma à Construção. Está tendo um espaço para trabalhar melhor, para o Pepa reorganizar a equipe, ver o que... Bom, tá aí, eu não tô mostrando o Matheus Vital e aí agora treina normalmente, deve ser opção pro Vasco, tá na tarja. Agora eu queria ouvir de você, Valor. Se é um jogador que você deposita ainda esperança, você acha que no momento que você perde jogador importante, você tê-lo de volta, ou se você realmente, sua paciência esgotou?
Não, cara, eu acho que os números, né? É, acho que a gente também tem aí alguma coisa preparada com relação aos números do Vital, assim. Se tá aí, a justificativa. Eu acho que, cara, não se aplica, sabe? Igual quando você tenta fazer algo no computador, aí ele fala assim, não se aplica? Não se aplica, cara. Não tem como. É isso. É, você não tem um jogador que... Eu olho o Matheus Vital, o que, que ele tem hoje que ele oferece no meio campo? Ele é um meia que tem característica de pegar o jogo, virar, dar uma virada de bola, cadenciar? Não. Ele é um meia de muita velocidade, que tem drible? Não. Chute média a longa distância. Ele acertou um chute que ele está tentando um ano inteiro contra o Internacional, que ele colocou na trave. Levou azar nessa aí, mas geralmente aquela jogada, ele tá do lado esquerdo, traz para o lado de dentro e bate. Cara, então assim, com sinceridade, eu acho que quem esgotou não foi a paciência do torcedor, mas sim as más atuações do Matheus Vital. Mas ele foi titular contra a equipe do Fortaleza e, na minha opinião, vai ser titular de novo contra o Vasco mais da Gama. Mais por falta de opção, Valuzinho? Não, mas assim, é uma coisa, questão de confiança, um jogador que tem bagagem... Esse tipo de coisa que eu detesto ser levado, às vezes, em consideração no futebol. Quando, por exemplo, a gente tem um Japa que está querendo competir bastante e que já foi chamado à responsabilidade duas vezes, mas que ainda não teve oportunidade. Se ele começar um jogo mal e ali 20, 25 minutos do primeiro tempo, ó, afogou, não foi bem, troca-se. E não acho que vai queimar. Mas não, vamos dar oportunidades seguidas para quem tem jogado um número elevado de partidas e não conseguido dar o retorno, pelo menos na minha opinião, de acordo com esses... Ah, mas ele combate, luta. Pô, também luto e também vou combater, dentro do que eu posso. Pois não, não, eu queria chamar a atenção especialmente pela mudança de postura do Cruzeiro pós saídas de Matheus Vital e Nicão no jogo da última... Foi sábado? Sábado. Né? Sábado. Último sábado. O Cruzeiro foi um time com os dois em campo. Quando entram os principais nomes, para mim o Cruzeiro é outro time e consegue criar muito mais. Eu já defendi o Matheus Vital pelo início de Campeonato Brasileiro que ele fez com o Pepa. Quando o time tinha o Matheus Vital jogando mais aberto pela direita, o Bruno Rodrigues mais aberto pela esquerda, o Richard como a referência de volante no meio campo. E o Ramiro. E o Ramiro. Naquele momento, o Matheus Vital conseguia, para mim, render. Ele aparecia bem, ele criava, ele tinha oportunidades, ele fazia as oportunidades surgirem. Ele ia bem naquele time. Mas depois disso, quando sai o Richard e o Ramiro, o time cai e o Matheus Vital cai junto. Então hoje eu não apostaria mais no Vital como titular. Eu acho que o Cruzeiro tem opções melhores do que o Vital para serem utilizadas nesse time. O Japa foi uma das opções citadas pelo Valu, mas eu acho que até uma forma distinta de jogar, tentando trazer talvez o Matheus mais para trás, recuando um pouquinho ele para fazer o Matheus muito sem ritmo, Thiago. Acho que mas nesse momento... ele ao Vital. Não, assim, acho entre que... Entre ele e o Vital, vou nele. E só para deixar uma coisa bem clara, assim, pessoal, acho que, rapidinho, antes de você, Elton, o torcedor está assim, não vai ter torcida, obviamente, mas se o Vital foi escolhido, ótimo, Vital. Pegue e faça o que o torcedor está esperando o ano inteiro. Dê uma assistência, faça um gol no brasileiro que você ainda não fez. E a lei do ex está aí, né? Para quem sabe te oportunizar isso aí. Se for ele o escolhido, acho que vai ter o apoio do torcedor, porque o torcedor neste momento, meu amigo, ele não está olhando o nome, ele está olhando para a tabela e quer que o Cruzeiro se salve, não importa com quem. Ô, Elton, antes de você falar, deixa eu te meter uma pergunta no peito. Mesmo. Facinho de você responder. É igual aquela? É. Então, beleza. Para a temporada que vem, você deixaria ele aí ou eu colocaria a bunda na janela para negociar? Não, se tiver alguém que consiga negociá-lo, ele tem que sair do Cruzeiro. De verdade, assim, ele não demonstrou nada para se firmar no Cruzeiro ao longo da temporada. Mas eu tô com o Valu na seguinte questão. Faltam 5 jogos para o campeonato acabar para o Cruzeiro. O Cruzeiro precisa de pontos e precisa sair dessa situação perigosa que ainda vive, né? Está fora da zona de rebaixamento, mas tem jogos difíceis. Então, o Cruzeiro com o Vital ou sem o Vital, o Cruzeiro precisa de vitórias. E agora, nesse momento, a gente pegar e fazer um scout para pegar os números, a gente já sabe tudo, estamos em novembro. Já está mais que demonstrado
todas as dificuldades que o Vital teve ao longo da temporada. Quando você pega que o cara teve uma assistência na Série A do Campeonato Brasileiro, gente, isso é pouquíssimo, mas muito pouco para a posição que ele exerce, pela quantidade de oportunidades que ele teve como titular. Ele teve 21 oportunidades como titular da equipe do Cruzeiro. Então isso é muito. Quando você pega esses números, os números já estão escancarados. Mas se ele entrar como titular na equipe do Cruzeiro contra o Vasco, que jogue, que arrebente, que o Cruzeiro precisa é de vitórias. O Cruzeiro precisa sair dessa nhaca que está passando. Só rapidinho, Thaís, uma fala do Altuori. Esse time não vai fazer agora, nesses últimos jogos, coisas que não fez durante um ano. Isso. E nem os jogadores. Isso. O que ele quer são jogadores que tenham capacidade de competir. Isso. Falando em competir, é um jogador que apenas competiu na temporada, Thaís. Olha os números dele. Enche a tela aí, Popó! Enche a tela, Popó! Meu querido! Não participa de gols desde 29 de abril pelo Cruzeiro. Nenhum gol marcado na Série A do Brasileiro. Titular em 21 jogos na Série A, zero gol marcados, uma assistência. 1.730 minutos em campo, nono do elenco que mais atua neste ano. E os números são ruins. Gostaria de ouvi-la, Thaís Santos. Os números são ruins, Everton. E o Thiago foi muito feliz nessa colocação que ele fez, que a gente tem que ser justo. O Vital teve uma fase boa, que foi aquela fase onde o meio-campo não acostuma não, tá? Não acostuma não, vou concordar com você só agora. Onde o meio-campo do Cruzeiro funcionava, foi bastante elogiado. Na época, o Cruzeiro ainda estava numa fase boa, antes do Ramiro machucar, antes daquela situação com o Richard, antes daquele meio-campo ser desfeito. O Vital teve, sim, uma fase boa e ele foi, sim, bem naquela época. Pena que foi um tempo muito curto, né? Pena que foi pouca coisa. Aí depois ele tem uma sequência, se eu não estou enganada, de duas lesões musculares seguidas. E aí depois ele já não consegue mais voltar. Foram duas, né? Porque ele teve uma, ele volta rapidinho e depois ele tem outra. E aí ele não consegue mais voltar, mesmo tendo oportunidade, mesmo tendo sequência. É um jogador que não pode reclamar disso nesse time do Cruzeiro. Mas e aí ele não consegue se acertar. Teve o problema das lesões e teve um grave problema também, que o Cruzeiro demorou muito, ou até hoje está com essa dificuldade de acertar esse meio campo, né? Cruzeiro acertou essa primeira formação de meio campo, depois a formação foi desfeita até por azar, vamos falar a verdade, que foi o azar, o time estava jogando certinho naquele momento. Aí depois vem Lucas Silva, tentativas com outros jogadores, aí funciona em alguns jogos, em outros não. E aí o Vital desde então não conseguiu mais se encaixar. Mas nesse momento, o mais importante, eu acho que a questão técnica não deve ser mais uma preocupação, nem para a comissão técnica, nem para a torcida. Ó, preste atenção. Tô com um Valu ali. Agora, meus irmãos, é competir. É ganhar jogos. E depois esse lance de jogar bem ou performar é outra história. Mas é que jogando bem você fica mais próximo da vitória. Mas agora é ganhar jogos. Jogou um primor no sábado? Não, mas ganhou. A gente quer que jogue um primor contra o Vasco? Não, mas tem que ganhar. E ganhar, você vai ganhar com a Black Friday da TIM, que está realmente inacreditável. Liberaram mais uma nova oferta da TIM, Ultra Fibra, que se eu fosse você, pararia o que você está fazendo agora para prestar atenção aqui, porque são 500 mega de ultra velocidade por apenas R$ 94,50 por mês. É isso mesmo, pessoal. Com ultra desconto de TIM Ultra Fibra, você tem 500 mega de velocidade e uma super plataforma de streaming por apenas R$ 94,50. É isso mesmo, tudo isso por R$ 94,50 por mês. Está esperando o quê? Ligue agora 0800-880-4141 ou acesse tim.com.br/TIM Ultra Fibra ou vá até uma loja TIM. Mas não deixe de aproveitar essa grande oportunidade. Essa é a chance de mudar para a melhor banda larga do Brasil. Com uma ultra oferta simplesmente incrível. Surpreenda-se com a Black Friday TIM e mude agora para a TIM Ultra Fibra. TIM, imagine as possibilidades. Quanto tempo aí, Cocó? Então estamos caminhando para o final. Thaís, volte mais vezes, viu, Thaís? Pode ser amanhã, pode ser depois. Muito obrigada, gente. Obrigado, Thaís. Obrigado, Elton Novai. Thiago Fernandes, o monopólio da informação. Thiago Valu, meu timoneiro, minha bússola, meu guru sentimental, espiritual, amoroso. E um beijo para Stefano Marquezine, que está lá no suíte, que xingou a minha mãe. Pode xingar à vontade. Ela já morreu mesmo e não vai te ouvir. Então, fique à vontade. Até amanhã, meu povo. Um abraço.